Prontas pro Natal, crianças? Estamos, capitão! Eu não ouvi direito! Estamos, capitão! Oh! Olá, meus amigos! Tá na hora de espalhar a felicidade. Ser um cara legal de verdade. Não seja um mala. É Natal. Trate bem os bebês, velhinhos e animais. Você é aquilo que você faz. Sempre dê seta, tem educação. E nunca pense em destruir só pra decoração. Jogar o chiclete na rua é sempre muito meio. Não aperte a pata de dente no meio. Não seja um mala. É Natal. É Natal! Conversa você nunca deve atrapalhar. Não esqueça do assento da privada baixar. É tempo de festas e família reunida. E abraços e beijos e de encher a barriga. O velhinho trouxe tudo que você queria. Não reclame do presente da sua tia. Não seja um mala. É Natal. Papai Noel vai chegar logo, logo. Está brincando, ele já está chegando. Feliz Natal!